Você já monetizou seu canal, já recebeu essa cartinha aqui do AdSense e agora precisa verificar o seu endereço. Hoje eu vou te ensinar como é que você faz para inserir o PIN que vem aqui dentro, o código que vem nessa cartinha lá no site do AdSense, tá bom? Quer aprender tudo? Vem comigo! Oiê, tudo bem? Aqui é a Lari Altair do canal Eu Trabalho de Casa. E aqui no meu canal você aprende tudo sobre esse universo dos negócios online. Aqui eu te ensino como que você faz para criar um negócio digital, assim como o meu. Você quer aprender mais sobre isso? Você quer saber mais sobre esse assunto? Não esquece de se inscrever aqui embaixo no meu canal, tá bom? Clica aqui nesse botãozinho vermelho e também clica no sininho para ativar as notificações. Dessa forma, o YouTube vai te avisar toda vez que tiver vídeo novo aqui no canal. E tem vídeo novo toda semana aqui no canal. Toda segunda e quinta às 18 horas, tá bom? Gente, quando eu monetizei meu canal, eu fiquei esperando ansiosamente por essa cartinha aqui do AdSense. Fala sério, é muita emoção. Inclusive, tem até um vídeo meu aqui no canal que eu conto tudo, eu mostro tudo. Minhas emoções e tudo mais, tá? Se você quiser assistir esse vídeo, clica aqui, ó. A letrinha aí que tá mostrando aqui pra você agora nesse card. Lá eu conto tudo e mostro quando é que chegou a minha carta e como foi pra mim, como é que eu me senti, tá? Hoje eu vou te ensinar exatamente como que você faz pra pegar esse código que tá aqui dentro e colocar lá no site do AdSense, tá? Pra ativar seu, pra verificar seu endereço e pra você conseguir sacar a sua grana de monetização. Eu já vou pra minha tela, vou te mostrar num passo a passo bem simples, bem fácil, já no site, tá? Como que você faz. Mas antes eu quero te pedir, por favorzinho, pra dar um like nesse vídeo, pro YouTube entender que esse vídeo é muito legal, que eu sou muito legal e poder recomendar esse vídeo para mais pessoas, tá? Então dá um like aí, por favor, pra fortalecer meu trabalho. E bora pra minha tela. Bora, contei com o seu like, hein? Tô de olho, hein? Bora pra minha tela que já vou te ensinar tudo isso aí de uma maneira bem fácil. Bom, gente, então vamos lá. Tô aqui, tá? Só digitar AdSense no Google, você vai clicar aqui nesse primeiro site aí. Google AdSense, não tem erro. Clica aqui para fazer login, tá? Se você ainda não tiver login nele, é só você clicar em primeiros passos para fazer o seu cadastro. Vai abrir aqui para você o AdSense, tá? Olha só, essa aqui é a telinha principal. Aqui em cima, vocês podem ver que já mostrou para mim uma mensagem que seus pagamentos estão retidos, né? Porque eu ainda não confirmei o endereço. E descendo aqui, olha, você pode ver que aqui tá falando para eu verificar meu endereço de faturamento, tá bem? Então, tanto ali em cima, quanto aqui embaixo. Aqui embaixo, olha, tá falando que é só eu colocar meu PIN. Clico em verificar, aqui eu vou adicionar o código que veio lá na minha cartinha, na cartinha do Google AdSense, vou adicionar o meu aqui. Pronto, coloquei ele, clico em enviar. Toma cuidado que você só pode errar o código 3 vezes, hein? Prontinho, seu endereço de faturamento foi verificado. Gente, simples assim. Ah, fala sério, que dica marota, hein? Agora você já pode ser feliz, ó, com muito din-din no bolso, não é mesmo? Caso você não saiba, esse vídeo aqui que você tá assistindo faz parte de uma playlist chamada YouTube do Zero. Nessa playlist eu revelo e conto todos os segredos, tá? De tudo que eu fiz e tenho feito pro meu canal crescer tanto em tão pouco tempo. Caso você não saiba, meu canal tem bem menos de 1 ano. Ele já é monetizado há bastante tempo. Eu já tenho vídeo aí com mais de 300 mil visualizações, entre várias outras coisas. Então, se você quer aprender tudo e quer assistir essa playlist, clica aqui nessa letra I que tá aparecendo aí pra você agora, tá? E faz uma Larissa Flix, porque eu tenho certeza que você vai aprender muito comigo. E eu quero te fazer um outro convite, ó. Presta atenção que esse aqui é muito importante. Quero te convidar pra me seguir, me acompanhar lá no Instagram. Tá aqui meu arroba aparecendo pra você. Lá no Insta, a galera consegue me acompanhar ao vivo. Eu tô sempre revelando várias coisas, contando muita coisa. Hoje de manhã, eu contei pra galera qual que é o segredo do YouTube. O objetivo do YouTube existir. E quando você sabe desse segredo, quando você entende realmente o objetivo do YouTube existir e faz vídeos com esse objetivo, cara, não tem como um canal não dar certo focando nesses objetivos, tá? E todo dia eu tô contando várias coisas pra galera lá, revelando várias coisas, além da galera conseguir me acompanhar ao vivo. Então, se você quer aprender mais ainda comigo, acompanhar minha rotina e ver como é que é meu dia a dia e etc. E pegar essas sacadas aí que eu dou lá nos stories, não esquece de me seguir lá no arroba Eu Trabalho de Casa Oficial, tá? E quando você for lá, comenta na minha última foto lá do feed, fala assim, eu vim do YouTube, Lari, vim do YouTube. Porque eu vou ficar muito feliz de saber que você já me acompanha aqui, que já assiste meus vídeos e que você tá lá comigo agora, tá bom? Olha, muito obrigada de coração a você que ficou até esse segundinho aqui do vídeo comigo, tá? Um grande beijo e até a próxima. Tchau.